nos cabelinhos. Olá pessoal, tudo bem? Bom dia, seja muito bem-vindo. Esse é o bate-papo da CNM. Nós estamos aqui ao vivo com vocês pelo Facebook, pelo YouTube, fazendo uma transmissão para esclarecimento de dúvidas, para discussão dos temas principais da esfera do municipalismo brasileiro e também para trazermos coisas técnicas, boas práticas e outros assuntos. Hoje nós vamos falar sobre a questão de boas práticas na implementação da legislação a respeito da educação, da consciência negra, dos processos inclusivos e tudo mais. E para fazermos isso, nós queremos aqui se apresente, diga para todo mundo e vamos lá. Bom dia, eu sou Mônica Cardoso, técnica da área de educação, né, da Confederação Nacional de Municípios, e mais uma vez a gente está aqui para colocar para vocês um assunto muito interessante, vinculado juntamente com a área da cultura, né? Hoje faria o Hangout eu e a Ana, mas a Ana está fora, viajando, né, pelo país afora e também falando sobre um pouquinho de cultura e outros assuntos importantes pertinentes da área dela. E Mônica, conta pra gente, por exemplo, o que que é esse aspecto das boas práticas em relação à implementação a essa legislação? Vamos começar com os aspectos da legislação e depois um pouquinho do histórico da consciência negra, a utilização desses dias. Para quem está nos assistindo agora e não conhece, conta um pouquinho esse histórico pra gente, Mônica. Na verdade, a gente vem falar um pouquinho sobre a consciência negra, né? E a partir da Lei 10.639 de 2003, né? No entanto, essa lei ela foi sancionada pela presidente Dilma à época, né? Pela lei também 12.519 de 2011, onde ela cria e dá obrigatoriedade do feriado, né, em alguns municípios. Acho que tem em torno de 1.000 municípios hoje que já dá, né, esse feriado, Ah, né? isso não é um feriado nacional, Não, então. é Ele isso dá a mesmo. possibilidade de você transformar, criar Isso. feriados locais, municipais, Sem a sem obrigatoriedade, a né, na obrigatoriedade. verdade, né? Então, assim, no entanto, essa semana, a área de cultura, juntamente com a área de educação, fizemos, né, a divulgação de boas práticas de alguns municípios relacionados, né, à consciência negra, né, à importância desse dia, desse histórico, né, referente à consciência negra. E alguns municípios encaminharam para nossas áreas boas práticas pertinentes a essas ações, né? Foram 4 municípios, né? Eu vou estar falando um pouquinho para vocês deles. Dia 20 foi o Dia da Consciência Negra, né? Então a gente realmente, né, no intuito de comemorar isso também, eu acho que E por que dia 20? Porque antes houve uma discussão que o pessoal tinha que você fazia esse chamamento para o fato histórico do dia 3 de maio, que era a libertação dos escravos, e aí houve uma transferência disso para o dia 20, né? Quais são os aspectos históricos Na disso, Diego? verdade, a morte do Zumbi dos Palmares, né, em 1695, que foi um dos maiores símbolos da resistência da luta contra a escravidão no Brasil. Então, essa data foi a data escolhida para salientar a importância dessa promoção da igualdade racial, né? Então, esse é o motivo dessa data, de ter sido escolhida essa data do dia 20 de novembro. Né? Então, assim, nesse fomento mesmo, nós criamos uma campanha, né, a área técnica, como eu te falei, da cultura e de educação, e daí a gente vai apresentar essas boas práticas municipais, né, ou seja, desenvolvidas em escolas públicas, oriundas de 4 regiões do país, né? E aí, quais são? Então, tá, essa iniciativa da CNM em apresentar essas experiências inspiradoras, elas demonstram, né, aos demais municípios a possibilidade de atuação em contribuir com a implementação dessas leis, né, que a gente acabou de repetir, que é a Lei 10.639 de 2003, né, onde ela altera ali a LDB para incluir no currículo oficial da rede de ensino a obrigatoriedade da temática de história, cultura e história e cultura afro-brasileira, né? E outras providências mais. E também a Lei 11.645, que é de 2008, né? Que ela também modifica a 10.639 e inclui ali diretrizes para a educação nacional, né? No currículo oficial também da rede de ensino, com a temática de história e cultura afro-indígena. Porque isso são aspectos muito importantes. A gente às vezes passa batido, mas quando você incorpora isso na sua grade curricular, você provoca uma discussão qualificada dentro da sala de aula sobre o processo histórico de formação do Brasil, sobre o processo de
de miscigenação, que é algo muito importante, claro, né? Se nós formos ver a raiz do Brasil, nós somos um país que tem uma influência afro-brasileira bastante significativa. E isso precisa ser reconhecido, e até dentro das políticas por exemplo, de igualdade racial, ou as políticas de cota, outras coisas, as pessoas precisam ter uma discussão qualificada sobre o tema para que possam se posicionar, ter um entendimento histórico. É muito interessante isso, né? E até porque a gente vive um momento bem delicado em razão dessa temática, né? Eu, por exemplo, eu gosto muito de falar isso. Eu sou filha de um casal onde a minha mãe é branca e o meu pai é negro. E nós vivenciamos as diversas situações, né? Desde minha mãe pensarem que minha mãe era minha empregada, que me levava para a escola, né? Ou desde que nós não fôssemos filhos da minha mãe. Mas, assim, o interessante é que meu pai tinha uma visão muito, muito aberta quanto a isso. Então, a gente foi criado de uma forma bem, bem resolvida, né? E a gente sabe que hoje na escola, muitas crianças sofrem esse tipo de preconceito, né? E a gente acha que isso não tá longe da gente. Não tá muito perto. Né? Então, é muito importante realmente que hoje, dentro do seio escolar, isso seja trabalhado de uma forma bem ampla, aberta, possibilitando a essa criança que hoje sofre algum tipo de discriminação, ela possa estar munida de conhecimento para que ela possa desenvolver todas as suas habilidades, aquilo que ela precisa dentro do ambiente escolar. Né? E aí eu vou começando a falar um pouquinho do município de Vitória da Conquista, né, que foi um dos municípios que encaminhou para a gente essa boa prática, né, de um projeto chamado Trançando Africanidades, né, e ele iniciou esse projeto em 2017 com a Rede Pública de Ensino, né, juntamente com o objetivo de, em cima da Lei 10.639 de 2003, implementar discussões étnico-raciais, né, visando mesmo combater esse racismo, promover vivências éticas positivas por meio do diálogo e reflexão entre educadores, alunos e comunidade escolar, né? Então, é muito importante, né? Inclusive, também, as modalidades atendidas nesse aspecto são a da educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos, né? E o projeto também conta com a coordenação do Conselho Municipal, né? Da promoção de igualdade racial do Conselho Municipal de Políticas de Promoção de Igualdade Racial do município, né? Então, assim, é uma boa prática que está no nosso site também. Vocês vão poder acompanhar todas essas notícias que estarão lá no site, né? Mostrando realmente, de fato, o que o projeto implementa, o que de fato, né, ele traz, né? Uma coisa muito interessante desse projeto é trabalhar a Nossa, eu tô com um aparelho, é difícil, né? Às vezes a voz embola um pouquinho. A intersetorialidade entre a cultura e a educação, né? A fim de romper mesmo com esses estereótipos, esses preconceitos e até mesmo retroalimentar esse racismo, né? Porque às vezes a gente, sem perceber, acaba trazendo, retroalimentando ações que, em vez de haver a mudança, nós acabamos reforçando essa situação. E isso é um aspecto muito importante. Você que nos assiste aí, você pode participar também, encaminhando perguntas aqui para a Mônica sobre os aspectos, ou então contribuindo com o que o seu município está fazendo, quais foram as ações, quais foram as articulações e como isso está funcionando dentro da sua realidade. Muito bom. Conta mais para a gente aí. Assim você dá uma respirada e faz. Eu vejo assim muito... muito importante que às vezes as pessoas não percebem a importância que tem o tratamento e o discurso aberto em relação a isso. Eu vi vários grupos, assim, às vezes discutindo com o pessoal, com indígenas. Então, indígenas também tem um preconceito muito grande. Ou a pessoa fala assim, mas você é indígena ou você é japonês? Ou seja, você começa a atribuir tudo ao fenótipo, a como a pessoa parece, porque ela é diferente de A e diferente de B. E você começa a criar segmentações que acabam gerando inúmeros problemas, né? E é muito importante as pessoas começarem a atuar disso de uma forma absolutamente natural, porque nós somos muito miscigenados. Se você for ver a matriz de qualquer brasileiro normal, você tem um pouco de... Eu lembro que tem um colega meu que falou o seguinte, olha, se você fizesse
um código genético do Brasil, você achar que todo mundo tem um pouquinho de todo mundo. Você tem um pouquinho de árabe, você tem um pouquinho de negro, você tem um pouquinho de europeu, você tem um pouquinho de australiano. Ou seja, nós temos uma grande miscigenação e a gente precisa tratar isso de uma maneira clara, de uma maneira objetiva, com né? Com certeza. E aí eu vou falar um pouquinho agora do município de Serra, né, no Espírito Santo. Uhum. E o projeto é sobre a igual, é, o nome do projeto é Igualdade Racial na Serra, uhum. História e Identidade Negra, né? Uhum. É, eles também, é, o município ele trabalha com a coordenação, né, étnico-racial da Secretaria Municipal, né, e tem a atribuição de promover essa igualdade também racial. Né, atuando também, né, na implementação dessas leis, né, bem como a lei federal também, que é a lei 12.288 de 2010, uhum. que é conhecida como o Estatuto da Igualdade Racial. Uhum. Né? Então, eles se fundamentam nessas três legislações. Né? Essa última lei aqui, ela tornou obrigatório o estudo geral da África e da história da população negra no Brasil, né, uhum. nos estabelecimentos de ensino fundamental e médio do país. Né? E aí, assim, esse projeto é muito interessante porque eles também fizeram a criação de algumas cartilhas, né? E que foram para solucionar os problemas que eles encontravam ali diante da sua realidade ali da escolar municipal, né? Uhum. Então, eles por meio da Secretaria Nacional de Políticas e Promoção da Igualdade Racial da Presidência da República, eles participaram de um projeto e em 2015 e conseguiram criar a partir dali cartilhas, né? Fizeram algumas cartilhas que tratavam, né, da faixa etária dos alunos da rede municipal, né, das faixa etárias entre 10 e 11 anos, uhum. e de 11 a 17 anos, né, e esses materiais didáticos pedagógicos eram ali trabalhados, né. Então, uma das formas que pode ser recomendada é a construção de cartilhas. Essas cartilhas são utilizadas para quê? Para distribuição para a população, para o próprio grupo escolar, para reuniões de bairro, como é que é isso? É, na verdade, elas foram distribuídas em 136 unidades municipais de ensino, né, uhum. até porque ela ali traz metodologias, né, e meios pedagógicos para que possa ser trabalhado esses temas em sala, seja por meio de projetos, né, dentro da escola mesmo, ali difundindo esse tema, né, a fim uhum. de que possa melhorar a interação na escola, né, que não haja realmente essa segregação, que não se crie essas ramificações de espaços, né, havendo divergência entre alunos ou potencializando mesmo a questão do racismo ou qualquer discriminação, tipo, né? De discriminação, exatamente. De preconceito. É um tema também muito importante que nós precisamos tratar. É a questão, por exemplo, que nós vivemos num país em que você tem a plena liberdade religiosa. Claro. E assim, isso é uma coisa que precisa ser feita, precisa ser defendida, precisa ser respeitada. Ou seja, cada pessoa, cada cidadão tem a sua liberdade religiosa. E muitas vezes eu vejo que nessa discussão dos movimentos de racismo, as pessoas têm também um preconceito quanto à manifestação de liberdade religiosa das religiões de matriz africana. Ou seja, isso é errado. Se você tem a sua religião e quer acreditar, se você quer ser budista, que tem a religião, se você quiser seguir uma matriz cristã, uma matriz islâmica e tal, tudo bem. Mas existe muitas vezes um preconceito que vai nas religiões de matriz africanas, claro. Ou de matriz árabe ou de outras. Hoje é que a gente está discutindo, no caso, a consciência negra. Então é um aspecto importante para as pessoas também começarem a trazer a sua conscientização, a sua, claro, reflexão sobre a importância do respeito, porque é o país que nós vivemos. Ou seja, claro, aqui as pessoas têm que ter isso. E é estranho, né? A gente está tendo que fazer um programa para explicar isso. Falei, gente, isso deveria ser a coisa mais natural do, exatamente, mundo, né? Das pessoas serem. Não, a gente precisa fazer políticas positivas de reforço, porque você tem uma tendência muito opressiva das pessoas que estão fazendo. Não estamos aí discutindo outros, claro, aspectos. Nós estamos falando da estrita legalidade do que existe no país. A direito de culto, direito de garantir a sua história, a sua origem, a sua representatividade, né? Verdade. Uhum. Então vamos falar um pouquinho agora do município de Várzea Grande. Deixa só eu ver aqui se tem alguém que está colaborando. Deixa eu abrir aqui. Quando eu estou aqui, o pessoal fala assim: poxa, mas você está no Facebook? Eu falei, eu tô tentando ver se o pessoal já fez as perguntas. Deixa eu ver aqui o que o pessoal mandou. Então nós vamos abrir aqui, daqui a pouquinho, do meio para o final,
Nós vamos ter um evento especial aqui, se a gente conseguir. Mas vocês já podem começar a mandar perguntas, questionamentos pelo nosso Facebook, pelo YouTube ou então pelo Telegram dos agentes municipalistas. Vamos lá, então, falar agora de... Então, nós já falamos do Espírito Santo, nós tivemos duas ações importantes, municípios de Serra, né? E o primeiro município, qual que foi? Que nós falamos... Foi o município de Vitória da Conquista. Vitória da Conquista e Serra, ou seja, Exatamente. os municípios do estado do Espírito Santo estão dando um bom exemplo. Então agora nós vamos falar de Várzea Várzea Grande. E o Grande, que né? Várzea Grande está construindo, está fazendo nessa área? É legal assim direcionar, ver a direção de cada, né, de cada município, né, no que potencializa diante da sua realidade. Interessante que eles, aqui no caso do município de Várzea Grande, eles querem trabalhar, estão trabalhando com a questão da equipe de trabalho, né? Também no objetivo de atender a legislação, mas de acordo com a sua realidade, né? E é muito legal que aí eles fazem, né? Eles fizeram um levantamento que é segundo o IBGE, né? Que a partir desde 2010, naquele ano eles tinham, por exemplo, 69,92% da população que se declararam negra, né? Isso 9,39 pretos e 60,53 pardos, né? 28,53% brancas e 19% da população se declararam indígena, né? Então, desses números profissionais, os profissionais da educação, eles se sentiram responsáveis, né, por realizarem ali estudos, reflexões que realmente acerca desses conhecimentos, né, e oriundos desse saber étnico-racial, né, e a replicar ações à comunidade escolar. Isso é muito bom também, muito importante, né? Então, os educadores também ali disponibilizaram materiais pedagógicos, né, de combate ao racismo no site da prefeitura. E foram trabalhando concomitantemente outras ações continuadas, né? Ainda realizadas por meio de estímulos e de acompanhamentos nesse aspecto também. Então, Então, ou seja, foi uma ação de percepção, de entendimento da realidade local, ou seja, o exatamente. que nós somos, e uma reflexão, um processamento, uma ressignificação, trazendo isso para a estrutura escolar, ou seja, para a discussão dentro do ambiente escolar sobre a sua própria realidade, E né? uma coisa muito legal também, né, que essa professora que é integrante desse projeto, né, dessa equipe lá de diversidade e educação de relações étnico-raciais, o nome dela é Rosana Fátima de Arruda, né? Ela destacou ainda outras ações ali, né, no aspecto pedagógico, como a criação da lei, né, que cria o Conselho Municipal da Promoção da Igualdade. Bacana isso, né? E entre outras atribuições também, ela zela, né, zelar pelas políticas públicas, né, referente à promoção de igualdade racial. E também eles criaram lá leis municipais, né, que é até a Lei 2.425 de 02 e a número 455 de 2014, né? Essas, elas normatizam a Semana da Consciência Negra, né? No mês de novembro e dá fundamental importância mesmo aos trabalhos pedagógicos que ali eles devem ser realizados para o enfrentamento ao preconceito e a valorização da diversidade étnico-racial. Ah, isso é muito importante, muito Muito importante. bom, muito bom, muito bom, muito bom, né? Então, isso aí foi em município de Várzea De Grande. Várzea Grande, tudo isso está lá no nosso site da A gente educação e da poderia cultura. convidar esse pessoal para vir aqui bater papo com a gente, né? É, Para a gente até fazer tentou, mas vocês como foi a tentar. Semana da Consciência Negra, né? Então, assim, todo mundo estava muito envolvido com essas ações. Então, a gente não conseguiu trazer dessa vez, mas a gente pode fazer isso, né, posteriormente, juntamente com a área, né? Eu acho que é muito interessante porque a gente E traz. estender mais, Nós né? fizemos aqui um bate-papo com o pessoal de Paracatu. Ah, foi. Você lembra que o pessoal Foi de Paracatu? nós Então, trabalhamos. em Paracatu, eles estavam contando a parte do histórico, a formação, a participação dos escravos no processo de construção, É porque o lá é bem. ciclo tardio do ouro. E aí você consegue ver que nós temos assim entranhado na nossa história do Brasil isso como algo muito evidente. E foi muito legal o secretário mesmo contando esse tipo de coisa. Pessoal, o papo está muito interessante, mas nós vamos fazer uma pequena pausa e nos vemos em 2 minutos. Sou Tânia Zulkowski, junto com Dalva Cristofoletti, fundadoras do Movimento de Mulheres Municipalistas da Confederação Nacional de Municípios. Gostaria de convocar as primeiras damas, convocar as secretárias, prefeitas,
vereadoras, deputadas estaduais e federais e senadoras a virem junto conosco a participar da luta pelas mulheres. Nós, mulheres, temos inerente a nós um poder de convencimento muito grande e temos que fazer uso desse poder de convencimento para trazer as mulheres para a política. A política é importante, a política faz parte do nosso dia a dia, do dia da nossa vida. Não podemos viver sem a política. Então eu convoco a todas as mulheres que venham para dentro do MMM, do Movimento de Mulheres Municipalistas, para atuarem conosco, trabalharem junto conosco. Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta, eu e a Mônica aqui hoje na Semana da Consciência Negra, discutindo com vocês os aspectos das políticas públicas, as boas práticas dos municípios que estão fazendo esse processo de enquadramento, de inclusão da temática e discussão desses aspectos na legislação municipal ou no modelo curricular ou na estrutura dos alunos ou então em projetos específicos de análise da realidade do seu município. Então compartilhe conosco o que você também está fazendo nessa temática e vamos bater papo. Você pode apresentar perguntas pelo YouTube, pelo Facebook. Nós já começamos a receber aqui uma primeira pergunta, a Sara colocou aqui para a gente. Mônica, e aí, como o agente municipalista pode atuar na aplicação desta lei? Ou seja, quem é um agente municipalista? Essa pessoa, esse corpo técnico que está lá nos assistindo agora, que ele faz o apoio técnico e operacional para o prefeito dentro das políticas públicas, né, na execução das políticas públicas, normalmente educação, saúde, financiamento, todas essas coisas, ele está tentando atuar. O que que essa pessoa que está nos assistindo hoje pode fazer para conseguir pegar esse bloco? E daqui a pouco a gente começa a falar de mais exemplos aí dessas coisas. Como é que ele pode fazer essa incorporação na realidade do município de quem está nos assistindo agora? Bom, é importante que esse agente ele busque, né, junto ao secretário de Educação, verificar o que que o município, se já existe, né, alguma ação relacionada a isso, né? É muito comum nas escolas hoje já existir algum projeto ou alguma especificação. Isso já antes de falar da legislação, né? Dentro da sala de aula, né? É muito comum nas escolas hoje se trabalharem isso, até porque a gente, né, vivencia situações muito inusitadas referente a essa temática, não só essa contra outros, né? Então, assim, a importância dessa boa vivência na escola, até mesmo porque a criança e o adolescente, ele passa mais tempo na escola, né, do que às vezes com a própria família ali, vamos dizer assim, né? Então, essas vivências, né, é muito comum, né? Eu digo isso porque também já fiquei em sala de aula. Então, a gente trabalha muito esses conceitos, né? Não só de étnicos raciais, mas referente a outros, como boas práticas, né, de educação. E tudo isso a gente acaba trabalhando na própria escola. Então, é bom ver juntamente, né, com o secretário se já existe alguma ação referente a esse aspecto. E daí, se não existe, buscar a legislação, né, e tentar implementar alguma coisa, né, ou por meio de projetos mesmo, né. A escola, ela é muito diversa, ela é muito dinâmica, né. Então, assim, tudo pode ser inserido, né, na escola nesse contexto, e trabalhar as leis e buscar também, juntamente com a CNM, juntamente com esses próprios municípios. Uma coisa interessante que eu tenho percebido, Zanin, né, nessa gestão, nova gestão, todos os atendimentos que eu tenho feito relacionados a alguns municípios, até mesmo com o próprio gestor ou com algum representante ou o próprio secretário de educação, é o quanto que eles estão sedentos de boas práticas, né? Então, muitas vezes, o que que ele faz? O município chega aqui, a primeira coisa que ele me pergunta, me diz aí qual município que eu posso seguir como exemplo. E aí, né, eu sempre tenho tentado buscar essas informações de vocês, gestores, né, secretários de educação, para que a gente possa, né, tá alimentando esse banco de dados. E é tão bom quando você recebe um gestor e você pode dar para ele um subsídio e dizer: olha, prefeito, em tal município, isso aqui dá certo, isso aqui é bom, né? E tem muita coisa escondida. A gente sabe que o nosso país é muito grande, muito diverso também, e nós temos municípios que às vezes estão lá escondidos e trabalhando uma boa prática muito legal, e a gente não tem conhecimento. E até faço esse convite, né, de encaminhar para a gente, se você tiver alguma boa prática, seja ela em qual tema for, né? O Zanin comentou do Hangout passado, que a gente falou sobre educação patrimonial, né, que foi do município de Paracatu, né? Então, assim, tem muita coisa boa nesse nosso Brasil. Então, assim, é importante a gente E dimensionar uma isso. segunda pergunta que nós recebemos aqui é onde nós podemos encontrar essas boas práticas que já existem? Bom,
Isso aí a gente acabou, né, garimpando, né? Como a gente atende a gestores do país inteiro, então o nosso acesso é mais fácil. Mas você também pode acompanhar o nosso site da Cultura e da Educação, que ali estão todas essas na área, né, na área da cultura, né, da consciência negra, como de educação patrimonial. Pode entrar em contato conosco também. E aí a gente vai trocando, vai conversando e pode, né? Deixa eu dar aqui um teaser, dar uma antecipada aqui de algumas coisas que nós estamos fazendo. Um dos projetos que a CNM está trabalhando em conjunto com a comunidade europeia é um projeto que se chama Universidades, mas é Universidades com C. E qual que é o objetivo desse projeto? É ele pegar o conhecimento da onde ele está e fazer com que esse conhecimento possa chegar onde ele precisa estar. Então, por exemplo, se você tiver uma boa prática sobre o processo da consciência negra, a inclusão de pessoas, ou, enfim, tratamento de gênero, ou se você tiver alguma tecnologia de utilização de energia fotovoltaica, enfim, alguma coisa importante que precisa ser compartilhada. Então, nós vamos criar uma base de dados para que o município possa incorporar esse tipo de informação e possa fazer essa informação chegar nos outros municípios. E ele vai atuar em conjunto também com um mecanismo parecido com uma rede social, né? Então ele vai ter uma forma, porque hoje em dia as pessoas se comunicam, elas leem notícias no Facebook, né? Tomam Verdade. decisões da vida no WhatsApp e postam as coisas no Instagram. Ou seja, as pessoas estão todas hiperconectadas. Então nós vamos fazer uma convergência, porque é um aspecto importante, porque hoje você pode conseguir muita informação no portal da CNM, no portal da cultura, dentro dessas coisas. Mas sempre tem só a visão da CNM. De repente tem algum grupo que Verdade. tem uma visão diferente, que não está preocupado com as mesmas pautas, e nós justamente queremos, de maneira inclusiva, garantir que elas tenham espaço, voz e condições de comunicação. É verdade. E eu tenho mais uma pergunta, uma coisa importante, que é o seguinte: nesse caminhar, muitas vezes, tanto o processo de educação pode atuar junto com o processo de atuação na cultura, Claro, né? Por exemplo, sempre. as pessoas, eu tenho visto o meu município, por exemplo, São Sebastião, no litoral de São Paulo, tem uma influência também bastante significativa do processo de chegada dos negros. Nós temos influência também de indígenas ali na região, né? E tem coisas muito legais, como, por exemplo, a inclusão de aulas de capoeira dentro do currículo como uma alternativa, a inclusão de percussão e de aulas de música. Então a pessoa pode estudar violão, pode estudar qualquer coisa, mas também pode estudar bateria, percussão e outros tipos de matrizes de instrumentos de uma forma mais abrangente, né? As Claro. pessoas precisam sair um pouco dessa coisa de só pensar com base num quadradinho. Não, a gente tem que conseguir aceitar Verdade. todo mundo e fazer com que essas diferenças possam conviver harmonicamente. Isso é muito interessante, porque as pessoas começaram a fazer isso, por exemplo. Então você tem a banda municipal que a pessoa vai participar, então você tem que garantir essa inclusão de todo mundo em todos os lugares, né? Eu estou contando aqui os meus casos aqui de exemplos, porque nós tínhamos muita dificuldade de incluir em alguns segmentos da população, e nós tínhamos lá um aspecto muito interessante. Nós tínhamos a população negra, nós tínhamos a população indígena e nós tínhamos a população das ilhas, que as ilhas eram mais afastadas. Então você teve algumas ilhas, por exemplo, que houve afundaram os navios, tipo o Príncipe das Astúrias e tal. Aí nasceram ilhas e as pessoas, descendentes de holandeses, loirinhos de olhos azuis, etc., só que falavam um português específico da ilha e não tinham alfabetização. E aí era um problema de inclusão também. Então você Claro. precisava trabalhar com essa matriz no ambiente municipal. E era um município que essas coisas precisam ser equacionadas e resolvidas com maturidade, com sabedoria e com essa integração de áreas, né? Claro. Educação, saúde, finanças também precisa estar apoiando aí para a gente conseguir fazer as atividades. Mas conta mais aqui o que nós temos de ações aqui. Então a gente vai falar agora do município de Óbidos, né? Que o tema deles do projeto é Cultura Afro-Brasileira, Nossa Raiz Africana, né? O responsável lá pelo projeto é o Alcinei Gomes Marinho, né? Esse projeto é um projeto da Escola Municipal Raimundo Chaves, né? E ele instiga sobre as contribuições do negro para o país, né? Fazendo ali necessário que esse trabalho de reconhecimento seja ampliado também, né? Então nesse projeto ele enfoca ações de reconhecimento, né?
e ações específicas sobre a cultura afro-brasileira, né? Podendo ser desenvolvida nas escolas por meio do corpo docente, apoio pedagógico e da direção, né? E também coordenado por demais funcionários lá como forma de reconhecimento da importância do negro para o Brasil e tudo, né? Ou seja, dentro da escola é uma interação muito interessante, né? Porque esse trabalho ele começa ali desde o porteiro, né? Pode começar ali desde a porta da escola até, né? A merendeira e as pessoas que fazem ali o cuidado do zelo da escola na limpeza, né? Da própria direção de estar integrada quanto a isso também. E principalmente professor em sala de aula no sentido, né? Da integração entre disciplinas, como você falou mesmo aí, da cultura, né? Da própria saúde, da assistência e assim vislumbrar isso de uma forma muito mais ampla, né? É muito bacana os projetos. É interessante que vocês depois realmente acessem o nosso site e verifiquem de fato como é executado esse projeto, né? Até porque aqui é pouco tempo, não dá para a gente esmiuçar delicadamente, né? Cada ponto, cada passo, né? Gente, eu já estou recebendo mais perguntas aqui. Daqui a pouco eu vou perguntar da parte curricular, mas pode contar aí para a E gente. aí, assim, é importante e hoje, assim, eu até me recordo de uma coisa, eu nunca me esqueci disso, né? Na minha infância mesmo, na escola, eu estudei em escola pública, e eu lembro que quando eu estava nessa escola, era no ensino fundamental mais ou menos, tinha uma menina que sentava na minha frente, e naquela época, né? Não vou falar o ano, para não Ainda entregar, não tinha né? na cidade, né? Exatamente. E aí eu lembro que tinha uma menina que usava o cabelo já, né? Tradicionalmente, como hoje a gente valoriza, né? O cabelo afro mesmo. E um menino que sentava na frente dessa menina, ele colocava, e ela, assim, como a importância da gente realmente reafirmar esses valores e reafirmar quem a gente é. E ele chutava a mochila dela e sujava a mochila toda. E não contente com isso, ele pegava uma borracha e enfiava dentro do cabelo dela, né? Afro, né? O cabelo mais crespo. E ela ali ficava muito quietinha. E ela nunca se expressava, né? Nem reagia em razão daquilo. Na verdade, era uma exposição muito grande. É uma questão que nós estamos vendo hoje. Isso é um tema que precisa ser trabalhado. Todo mundo aqui já esteve na Claro. escola. A questão do bullying, a questão do tratamento é uma. E essa coisa, ela vai por uma linha muito mais próxima das pessoas adquirirem o respeito, ou seja, Claro. elas têm que ter um processo educacional em relação ao respeito ao diferente, ao respeito às pessoas que tenham características ou portadores de necessidades especiais, por exemplo. Às vezes a gente vê muito problema nisso nas escolas, pessoas que têm dificuldade de locomoção, dificuldade Claro. de alguma coisa assim, então a gente precisa trabalhar muito a cultura do respeito. E isso é uma coisa que tem que vir de casa, né? Isso é Exatamente. uma coisa que tem que vir da nossa formação, ou seja, a educação também precisa, apesar das crianças passarem a maior parte do tempo dentro das escolas, elas precisam ter essa propensão a fazer a coisa certa, que aí você Claro. consegue estimular. E realmente é um complicador, né? Das pessoas não É conseguirem porque lidar. aí a escola ela acaba assumindo um papel maior do que Do ela que ela deveria, deveria, na né? verdade, né? E isso também é importante porque a gente não deve externar isso. A gente fala muito da sala de aula, da escola, do professor, né? Dali do seio escolar, né? Mas a gente também não pode esquecer que esse trabalho é um trabalho que ele tem que ser feito junto à família também, né? Então, agregando ali a escola juntamente com a comunidade para que a gente possa, né, conscientizar não só o aluno, né, o meu aluno que está ali comigo durante aquele período escolar, né, durante o momento que ele fica na escola, ou também a comunidade em que a escola está inserida e assim também a família. Então a importância dessa conscientização, né, que ela não se limita ali só nos muros da escola, vamos dizer assim, mas ela também tem que ser externada. Deixa eu fazer aqui duas perguntas que estão sendo colocadas. Então, primeiro aqui, a Sara não disse para quem que fez essa pergunta, mas assim, acho interessante que essas reflexões sejam levadas também para dentro da prefeitura. Alguma sugestão de como tratar o tema com os nossos colaboradores dentro da prefeitura, dentro do ambiente municipal? É uma questão mesmo assim, né? Essa bola fica muito na mão do secretário de educação, vamos dizer assim, né? De fomentar isso para as Áreas também. outras áreas, né? De estimular isso, instigar, né? O próprio prefeito a setorializar esse tipo de temática, né? E
e sendo criado ali por meio de projetos, né? Acho que pode ser inserido sim, né? Pode, isso vai Pode fazer depender. mobilizações locais na Claro. próxima semana. Na própria semana você pode fazer atividades, eventos. Você Exatamente. pode ir para a Câmara de Vereadores. Você pode fazer sessões ordinárias, extraordinárias. Você pode ir na rádio. Você pode conversar. Você pode provocar a discussão. Você pode fazer eventos com comidas típicas, com festas típicas, com danças típicas. Ou Claro. seja, o processo cultural se faz na interação entre as pessoas, Exatamente. né? E a gente tem que começar a exercitar isso de uma Isso. maneira bastante livre. Uma outra pergunta que nós recebemos aqui: a lei prevê a inclusão do tema já na educação infantil? Já, Já na educação na infantil? educação infantil também. Inclusive, tem um projeto aqui que trata, né, na questão da educação infantil. Deixa eu ver aqui, tem mais uma pergunta. Quais dicas a técnica pode dar para o município? Acho que a técnica é você, a Mônica, tá? A Mônica, que é a nossa técnica. Para quem quer incluir o tema na grade curricular, por onde começar? Na verdade tem que ver, já começa pela legislação que já a LDB já ampara isso, né? Então, dentro do projeto, até mesmo porque é a própria escola que é responsável pelo projeto em si, né? O que ela tem que seguir de acordo com o que determina as diretrizes, que são a lei de diretrizes e bases. E ali sendo trabalhar junto com o seu corpo, né? Docente, juntamente com seus coordenadores pedagógicos, né? Promoção de projetos que possam ser inseridos, né? Dentro. É muito comum, eu acredito que depois desse hangout a gente deva até receber muito mais boas práticas sobre isso, né? Porque é um tema que realmente não tem como não ser trabalhado na escola, mesmo que Então não haja um já é uma projeto. prática comum a discussão da Não há. temática, a abordagem, né? Exatamente. Não há como não trabalhar um tema tão específico como esse. Até porque nós somos um país que, mesmo dizendo que nós não somos preconceituosos, o preconceito realmente ele ainda acontece sim, né? E às vezes até de forma muito velada, mas ele ainda acontece. Então. Não, o Brasil, ele tem uma falsa ideia de que ele não é preconceituoso, ele não é racista. E isso é uma falsa ideia. E é Exatamente. uma coisa que precisa ser realmente combatida. Por exemplo, eu já fui para vários países em que você tem uma relação muito mais natural. Aqui, por exemplo, para a Guiana Francesa, onde você tem uma população negra bastante intensa. E é uma relação completamente diferente. Não sei se foram nos grupos em que eu convivi, mas é uma coisa muito, muito mais natural as pessoas se tratarem com equidade, com igualdade, com dignidade, com respeito. Isso é uma Claro. coisa que as pessoas precisam ver que é normal, que se aprende. E muitas vezes as pessoas falam. Eu lembro que eu já tive pessoas que vieram dos Estados Unidos, né, e falavam o seguinte: olha, vocês dizem que os Estados Unidos é preconceituoso, mas aqui parece que é muito mais, Com né, porque as certeza. pessoas em determinadas regiões têm esse padrão de comportamento que não é o adequado. Vamos ver aqui mais uma pergunta. Nós temos a Carla Albert perguntando pelo Facebook. Ela fala assim: muito importante os municípios trabalharem as ações de reconhecimento da negritude. Temos a política de saúde da população negra, que conversa com a educação para que dia a dia reafirmemos o combate ao racismo. Parabéns pelo tema. Muito obrigado, Carlinha. Podemos trabalhar juntos aí, junto com a área da saúde, uma campanha sobre isso aí. É outro desdobramento, né? Onde a gente pode ali trazer pontos que realmente reafirmem essa questão, né? Maravilha. Gente, nós vamos fazer um próximo intervalo e já já nós voltamos aqui discutindo a temática da consciência negra e a aplicação dessas boas práticas de disseminação de cultura, de combate ao racismo nos ambientes municipais. Até já. Me chamo Renan Marinho, prefeito do município de São Rafael, Rio Grande do Norte. Tenho uma dúvida que gostaria de levar ao conhecimento da CNM. Ao assumir o mandato, nós tomamos conhecimento de uma dívida oriunda de INSS, de compensações de INSS do ano de 2014. O ano de 2017 fizemos o parcelamento dessa dívida no PERT, sob a regência da medida provisória que criou esse parcelamento especial. Porém, após a mudança, a transformação da medida provisória em lei, nós tivemos esse parcelamento suspenso, sob a alegação de que essa dívida era oriunda de uma compensação previdenciária ilegal. Então,
A própria lei criou esse dispositivo dizendo que não havia essa possibilidade de parcelamento. Creio que isso é uma casca de banana que deixaram e passou despercebida. Gostaria de saber do setor responsável da CNM o que é que eu devo fazer. Faço um novo parcelamento ou tento judicializar a questão para podermos solucionar esse problema e manter o parcelamento dentro do PERT? Olá, prefeito. Seja bem-vindo à Confederação Nacional de Municípios. Muito boa a sua pergunta. Um grande abraço ao pessoal do Rio Grande do Norte. Bom, prefeito, a sua dúvida é a dúvida de vários outros municípios, né? Em relação a esses questionamentos de parcelamentos especiais, né? Quando a lei saiu, a medida provisória, que foi uma grande conquista da Confederação Nacional de Municípios, na relação que os municípios estão passando essas dificuldades financeiras, a Confederação, ela pleiteou um prazo maior e a diminuição de juros e multas, né? E aí, esses parcelamentos especiais, eles tiveram algumas particularidades, sim. É importante, prefeito, a gente verificar em qual particularidade o seu município, que, como você disse, ele tinha uma dívida, né? E ao aderir um novo parcelamento, você tinha que abrir mão do parcelamento anterior. Né? Agora sim, a gente tem que buscar orientações junto à Receita Federal para ver o que houve de fato com a situação do município de vocês. Tá? É importante que a gente verifique primeiro antes de tomar qualquer decisão. Por quê? Como você está falando aí de compensação previdenciária, de um parcelamento que você voltou a fazê-lo e de repente a Receita não aceitou mais, tem alguma coisa estranha aí. Então a gente tem que buscar essa orientação junto à Receita Federal. O que eu vou te orientar, prefeito, é que você nos mande direitinho de fato o que aconteceu. Pode colocar no e-mail aí previdencia@cnm.org.br ou entrar em contato comigo no telefone 61-2101-6065 para que a gente possa ver o seu caso direitinho, né? Para ver qual o direcionamento que a gente vai dar para essa sua dúvida, tá? A Confederação Nacional de Municípios está à sua total disposição, prefeito. Estamos aqui para poder ajudá-lo e orientá-lo da melhor maneira possível. Muito obrigado pela sua pergunta. Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos de volta. Meu nome é Maurício Zanin e nós estamos aqui discutindo com a Mônica alguns aspectos, algumas boas práticas da Semana de Consciência Negra, como é que isso está sendo atuado, abordado na legislação, como é que isso está sendo trabalhado. E é muito importante que a gente possa ter uma visão clara sobre a questão do combate ao racismo como algo objetivo. Muitas vezes as pessoas tomam posições mais radicais, mas nós precisamos ter uma conscientização sobre a nossa origem histórica, sobre como deve ser feito esse tipo de tratamento, como pode ser feito, lógico, cada município aí tem que decidir a forma como vai aplicar. Mônica, e antes que eu vou ter que, no finalzinho aqui agora, eu vou abordar um outro tema importante da nossa pauta. Quais são suas considerações finais em relação às pessoas, em relação aos municípios, é como que elas podem atuar e quais são suas posições finais para quem está nos assistindo agora? A importância, assim, eu vou fechar, né, falando um pouquinho do maior desafio hoje que eu vejo, né, baseado na dinâmica escolar mesmo, né, dessas práticas aí, que hoje eu acho que o maior desafio é lidar mesmo com essas práticas de discriminação e de intolerância, né, na a diversidade racial e étnica. No caso é desse tema aqui, mas a gente sabe que dentro da escola se sofre, não só na escola, mas como tema a gente trata aqui da educação, nesse sentido, trazendo a legislação, e também no ambiente escolar, essa realmente é a realidade, né? De trabalhar com essa discriminação dentro da própria escola, né? Uhum. E entender que, assim, essa divulgação de rótulos e de discriminação, muitas vezes ela também expõe, né? Tanto os alunos negros, né? E reforça um permanente conflito entre assumir e negar mesmo a própria identidade. Então é importante destacar, né, que é possível, sim, é possível, né? Basta ter vontade, né? E destacar também que, assim, alguns pontos, né, importantes, que a criança hoje ela passa a maior parte do tempo na escola. Então é importante que a gente construa ali relações que possam desenvolver, né, conceitos, né, onde é um espaço importante da vida dessa criança e desse adolescente, trazendo também, reconhecendo a importância desse espaço e a constituição de cada
de cada ser, né? Seja ele menino, menina, né? Também, que é uma outra questão séria aí da ideologia de gênero, né? Que não é o tema, mas também é uma questão bem latente, atual, né? Da educação hoje, que essas coisas, elas não podem ficar ali reservadas, né? Elas têm que ser discutidas, elas têm que ser trazidas para o debate. A gente precisa buscar soluções e buscar meios também que possa haver a interação, o entendimento e o respeito, né? Que acho que é a prioridade de tudo isso. Né? E a gente tem noção, né, que todas as dinâmicas do ambiente escolar, são para ações educativas e não para ações de segregação, ação, né, de desrespeito, de preconceito. Pelo contrário, e sim, são ações dinâmicas que trazem essa importância do ambiente escolar, né? Outra questão, né, que eu acho que já pode ser trabalhada também, é esse o engajamento da escola, né, na luta antirracismo, que ela é possível, sim, né? Então, assim, isso para o que que o gestor precisa fazer isso? Existe, né, existe que ele tem que voltar, revisar lá a revista dos seus espaços, né? Reavaliar a dinâmica dos processos, seja ele no âmbito escolar, seja ele no âmbito da prefeitura. E também no âmbito escolar, exigir, né, exige que os educadores, eles reconheçam o impacto dessa socialização racista na vida das crianças, né? A gente sabe que se há uma imposição maior relacionada a isso, seja essa vivência, isso impede e faz com que aconteça um afastamento, né, crie estereótipos, né, e dificulte a vivência, né, e a cidadania dessa criança no ambiente ali onde ela está. Ou seja, né, eu até coloquei que criam-se estereótipos raciais incidindo para uma vivência da cidadania plena que permita a todas as pessoas na escola viverem plenamente a sua humanidade, para se desenvolverem completamente. E também destacar os seus potenciais, né? Então a gente não pode se desenvolver se você vive num ambiente que você é oprimido, onde você é discriminado, onde existe, Isso é né? muito importante. Eu vou dar minha contribuição também Claro. em relação a isso. As pessoas precisam discutir esse tipo de temática com uma discussão muito clara e muito franca. Primeiro aspecto importante: existem as pessoas que falam o seguinte, ah, mas eu estou trabalhando com o conceito de um vitimismo, vitimismo das escolas, vitimismo dos gêneros, vitimismo das pessoas e tal. Então, gente, o principal aspecto é trabalharmos com o quê? Com o conceito de respeito. Respeito às diferenças, respeito às diferenças, ao direito de ser diferente e ao direito de ter uma outra opção de vida religiosa, etc. Condições de igualdade no tratamento humano das coisas normais. Somente as pessoas que viveram processos de discriminação conseguem ter uma ponderação efetiva de como isso acontece. Eu vou dar um exemplo, por exemplo, comigo, que aconteceu. Eu sou branco, sou assim, mas você não tem problema de discriminação? Eu estava estudando, estudei na Espanha, na Universidade de Alicante, e na Universidade de Alicante eu fui passar as férias lá de um período das férias da sociedade e fui comprar uma passagem para Inglaterra. E eles falaram assim: não, você não pode comprar uma passagem para Inglaterra porque você é latino. Isso faz muito tempo. Falei assim, como eu não posso comprar? Eu tenho dinheiro, eu quero comprar um negócio. Falou, não, aqui você precisa ter um seguro de não sei o que, de 10 mil libras. Você percebe que existe a... Ninguém olhou e falou assim, não, você é latino, você não pode ir. Eu falei, por quê? A Universidade de Alicante entrou do meu lado, foi processar a companhia aérea e tal, mas eu precisei voltar para o Brasil, a coisa não encaminhou. Ou seja, o tratamento que a instituição tomou em relação a mim foi de que eu tenho direito e esse direito precisa ser respeitado, e ela esteve do meu lado. Ou seja, ela está analisando e falou assim: você não pode ser discriminado simplesmente por isso. Então, as pessoas que ficam fazendo uma crítica muito invasiva, tudo bem, nós podemos discutir o modelo pedagógico, podemos Claro. discutir conteúdo curricular, podemos discutir a forma como isso está sendo colocado, mas nós não podemos deixar de discutir que a cultura do respeito precisa ser colocada. Porque quando você vai discutir, por exemplo, a implementação e a questão do pessoal da cultura árabe, o direito ou não da pessoa utilizar burca, que faz parte do processo religioso, também é uma forma de discriminação, não tem a ver com a raça, mas você vai falar que isso é vitimismo ou não? Ou seja, para que nós possamos ter a consciência enquanto humanidade, o conceito de humanidade é importante. Eu lembro que
Eu discutia com algumas duas pessoas que isso é uma coisa muito kantiana, é muito daí depois do iluminismo. Antigamente você tinha o rei que matava o outro, que podia tudo, que dominava aquele povo, e quem perdia a guerra virava escravo do outro. Era É assim. assim, é Era assim e verdade. tudo bem, né? E agora, a partir do momento da construção de uma sociedade democrática, ocidental, moderna, nós temos não. Nós temos direitos, nós temos liberdades, nós temos condições de sermos tratados de forma igual, de forma com respeito. E é isso que nós precisamos fazer. E a forma de fazermos isso é com educação, é com comunicação. Você que tem opiniões divergentes, as suas opiniões também devem ser ouvidas e devem ser construídas dentro de um ambiente em que haja o respeito, em que haja a consciência. Então, eu acho muito importante esses momentos em que a gente está discutindo a consciência negra, de trazer as pautas de maneira objetiva e permitir a chance das pessoas conversarem sobre isso. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Não tem aqui, deixa eu ver aqui, só um minutinho, que eu estou em outro lugar. Carla Albert, ok, agora eu vou falar. E agora a gente vai abordar aqui um outro tema que também é muito importante, que é um convite para você que está participando do nosso bate-papo de hoje na Confederação Nacional de Municípios. A CNM ela vai realizar nos dias 3 a 5 de dezembro, aqui na sede da Confederação Nacional de Municípios, né, o Fórum Nacional de Compras Públicas. Ou seja, neste fórum nós vamos trazer diferentes experiências de contratações públicas do âmbito federal, do âmbito estadual, distrital e dos municípios. E mais do que isso, nós vamos fazer aqui um processo de consolidação do que hoje é a Rede Nacional de Compras. Então está surgindo um movimento de integração dos diferentes atores de contratações públicas no Brasil, ou seja, o seu município pode participar da rede, trazendo informações, trazendo dados para que a gente possa ter uma visão geral do cenário nacional. Nesse evento, nós vamos ter aqui a Rede Nacional de Compras, os desafios de consolidação dessa rede, o panorama de avaliação dos sistemas de compras públicas e transferência do gasto dos governos, o desenvolvimento nacional sustentável, a valorização e profissionalização dos certificadores e todas as discussões do marco legal brasileiro. Lembrando aqui que nós temos algumas legislações bastante antigas, como a Lei 8666, e alguns projetos de modificação, como o Projeto 1292 de 1995, que está fazendo essa alteração. Nós vamos ter aqui, então, aqui nesse finalzinho de convite, nós vamos ter aqui o professor Steven Schnuder, dos Estados Unidos, Leslie Harper, do BID, Lorena Caro, do Chile Compras, Marisa Torro, da Argentina, Juan Mayo, do Peru, Caterine Paulin, do Canadá, o professor Jorge Ulisses Jacobi estará conosco aqui também do Brasil, contribuindo, ele é um doutrinador aqui das pessoas de compras públicas, Frederico Goldfred Júnior, do TCU, Otávio Moreira, da CGU, Sérgio Monforte, da CNI, Bruno Quick, do SEBRAE, Luiz Fernando Pereira Silva, da COFGEF, Franklin Brasil, da CGU, Paulo Marques, da ENAP, Alberto Balazeiro, da ESPM, Ivan Lebonilha, Douglas Henrique, da AGU, Fernando Borato, da ESAFRE, Crislane, do IRB, que é o Instituto Rui Barbosa, que treina os tribunais de contas, Raquel Branquinho, do Ministério Público Federal, Rafael Sérgio, da AGU, Maurício Zanin, acho que esse vocês conhecem, aqui da Confederação Nacional de Municípios, e também abordando a temática junto ao SEBRAE, Paulo Henrique Bermejo, da UNB, e aí a programação, os palestrantes ainda estão abertos, mas nós queremos convidar você a que esteja conosco. As inscrições, as pessoas que quiserem participar, elas podem acessar www.planejamento.gov.br/compras públicas. Então tá aí feito o nosso pequeno convite para que você esteja aqui conosco do dia 3 ao dia 5 de dezembro, na sede da Confederação Nacional de Municípios em Brasília, para discutir essa grande mudança, essa grande revolução das compras públicas brasileiras. Pronto, fiz um jabá, furei aqui a fila da Mônica, da Consciência Negra, mas era importante porque isso está acontecendo já já. Mônica, suas palavras finais aqui para todo mundo e aí nós já vamos encerrando, que está dando o nosso horário. Deixa eu só ver se tem mais alguma participação, tranquilo, sem participações aqui. O que você tem para dizer aqui para os nossos ouvintes e aí nos despedimos? Agradecer, né, aos municípios que enviaram as suas boas práticas para a gente, para essa campanha dessa semana, né, a importância desse tema mais uma vez, né, e dizer que a gente fica à disposição para o que precisar, a área técnica de educação e a área técnica de cultura, para esclarecer mais algum aspecto, né, que ficou, possa ter ficado, né, inconcluso. E dizer que a gente fica à disposição de vocês. Também contar a novidade que a área técnica está
produzindo uma cartilha sobre boas práticas, né? Por isso que eu peço insistentemente, se você tiver alguma boa prática aí do município, né? Seja qual o tema for aí na educação, que encaminhe para nós, né? Em algum momento a gente vai estar divulgando isso, vai estar colocando, de repente pode ir para essa cartilha também, né? Então a gente fica à disposição de vocês para que a gente possa aí passar para o Brasil todo a sua boa prática relacionada à temática de educação. Mais uma vez, muito obrigado e logo nos veremos. Então é isso aí. Um grande abraço. Esse foi mais um Bate-Papo com a CNM, o nosso bate-papo ao vivo com vocês toda sexta-feira, das 10 às 11 horas da manhã. E nos vemos na próxima sexta-feira aqui na TV CNM. Um grande abraço e até lá.